Bom dia, pessoal. Tudo bem? Começando mais um dia. Hoje é quarta-feira. E vamos começar esse nosso dia assim bem animadas. Desculpa a minha voz, que eu amanheço assim péssima, toda entupida e a voz também tá meia rouca na minha capenga. Já acordei, já mostrei para vocês aí. Escovando os dentes, né? Pra despertar. Dei um jeito no cabelo. Coloquei um brinquinho. É assim que a gente acorda. Se arrumando, né? Pra não ficar de qualquer jeito, porque senão você fica com aquele ranço de cama o dia inteiro e você não produz nada, você não faz nada, né? Então, começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é quarta-feira. A data eu não lembro. Acho que é 15. Acho que é 15. Então é isso. Vou agradecer a Deus por mais um dia. Já agradeceram a Deus por mais um dia na vida de vocês? Junto com a família, junto dentro do seu lar. E é isso. Vocês estão ouvindo uma voz de fundo, é a TV que está ligada. Vou acordar o Davi, eu acho que ele já está acordado. Vou preparar o café da manhã dele. E vou fazer uma crepioca para mim. Pra começar o dia fortinha. Mas, Luiz, claro, lógico, senão você não tem ânimo pra nada, né? Então vamos lá. Vamos lá, que hoje tem labuta. Thank you.
Esse borrifador com lisoforme que eu coloco no sofá e no tapete. Aí eu espero um tempo para dar uma secadinha e depois eu jogo a minha misturinha, né? Amaciante, álcool e água, também pouquinho. Porque o lisoforme, né, ele desinfeta, é bactericida. E vocês sabem que eu tenho cachorrinho. O cachorrinho sobe no sofá. Todo dia eu aplico. E quando eu troco os lençóis, fronhas, eu coloco no colchão e nas fronhas. Eita! Coloco nos colchões e nos travesseiros. Aí eu espero secar um pouquinho ali, tá? Isso aqui é lisoforme puro. Aí eu dou uma secadinha ali, pra depois eu colocar o cheirinho. Então é isso. Aqui na sala, eu já... Nossa. Lisoforme. Já acabei geral. Vou lá dar um tapinha no banheiro, que eu já varri o chão lá, já tá tudo certinho, já tá tudo limpinho, tá bom? Daqui a pouco eu volto.